Vladimir Putin colocou flores no túmulo do soldado desconhecido em Moscovo. O presidente russo escolheu rosas vermelhas para assinalar o 75º aniversário da vitória sobre a Alemanha nazi na Segunda Guerra Mundial. No discurso à nação, Putin disse que o dia da vitória continua a ser um feriado precioso na Rússia. O significado espiritual e moral do dia da vitória continua grande e a nossa atitude em relação a ele é sagrada. Esta é a nossa memória e orgulho. A história do nosso país, a história de todas as famílias, uma parte da nossa alma que nos foi passada pelos nossos pais, mães e avós. Este ano, os tradicionais desfiles militares do Kremlin deram lugar a um minuto de silêncio devido ao surto do novo coronavírus. Tal como a Suécia, a Bielorrússia não optou pelo confinamento, apesar do ambiente de pandemia. Multidões reuniram-se em Minsk, a capital do país, para assinalar o dia da vitória. A Bielorrússia levou a cabo um desfile militar para marcar a vitória das forças aliadas contra a Alemanha nazi, na presença de milhares de pessoas e de poucas máscaras.